Como assim seu pai tá aí? Que história é Eu essa? te falei ontem que ele ia É vir. verdade. Nossa, que ontem foi tanta coisa pra cabeça que eu nem lembrava disso. Eu tô um pouco nervosa. Eu queria Mas. conversar com você antes porque esse cabeção me acalma. Vamos lá então. Vamos E o que olhar. ele quer com você também, pelo amor de Deus? Eu fiquei de falar com ele, né? Mas ele demorou um pouco pra aparecer também. Demorou o quê? 15 anos? Eu vi ele antes disso, uma vez. Uma vez só? Minha mãe me contou ontem que ele tentou contato comigo antes. Eu não sabia. Contato, mas por ela? É, porque E. ele nunca me mandou nada. Mas ela me disse que não passou meu telefone. É, tá tentando evitar também, né? Tá certa. Mesmo ele sendo seu pai, meu, ele sumiu. Ele não deu É. nem notícia. Notícia uma vez em 15 anos? Ah, não sei. Acho que ele tentou contato comigo enquanto eu tava no colégio interno. Ninguém me falou nada. É, conversa depois. Aí a gente conversa de novo pra saber como que foi. Porque dessa assim não tem como fugir. É. Mas bem que gostaria de pegar um barco pra Então, longe. né? Podia ter um barquinho aqui agora. E pra borda do mundo. Ah, mas vai que, sei lá, pelo menos você conversa com ele e resolve tudo e não fica mais nessa. Cada um vai pro seu lado, sabe? Você tem razão. Mas você quer que eu te leve lá ou ela vai vir aqui te buscar? Acho que ela vai vir me buscar. Acho que chegou algum carro aí. Eita, vamos lá ver quem que é. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Corre, corre, corre. Rápido, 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 rápido. rápido. Vem, corre. Oi, mamãe. Oi. Tudo bem? Tudo bem, meu amor? Dá um abraço. Saudade. Você te Tchau, larga em algum Lúcio. lugar? Não, eu vou ali no estacionamento pela praia aqui, ó. Tá. Tá bom? Te vejo Tchau. depois. Se cuida. Como que foi a conversa de vocês? Ai, filha. A gente conversou, né? Eu acho que o mais importante é como vai ser de vocês. Vocês têm muito pra E conversar. o mais importante, ele já passou os 6 milhões? Cara! Quê? Espera. Ainda não? Não, ainda não. Vocês vão conversar. Tá bem. É sério, conversa direitinho. Tira todas as dúvidas que tem pra tirar, pergunta tudo que você quiser perguntar. Sim, senhora. Tá, vai dar tudo certo. Você vai me deixar sozinha com ele? Eu acho melhor vocês conversarem sozinhos, mas eu vou ficar atrás, assim, pode ser? Tá, mas não me deixa sozinha, não. Não, não, vou deixar vocês sozinhos, não. O Fluffy perguntou se ele não ia falar com ele. Depois eu falo com o Ted pra trazer ele. Oi, Kiara. Oi, Cody. Tudo bem? Tudo e você? Tô bem também. Vamos pra cá. Vamos pra lá? Tá bom. Quer sentar nesse sofazinho aqui ou quer ficar aí? Vamos sentar. Nossa, que casa linda que você mora! Gostou? Nossa, que lindo! Quando eu crescer, vou ter uma igual. Gostei dessas coisas. E você, o que você tem feito? Ai, viajei, filha. O Japão. Você tava morando lá? Não, só viajei, só e acabei. É, tipo, eu tive que morar lá por um tempo obrigatoriamente, por causa de umas coisas aí. Mas agora eu voltei. Eu tinha entrado em contato com a mamãe Cristal para poder conversar com você, pra gente ver como que você tava, se tava tudo bem. Liguei pra ela acho que umas Sim. duas, três vezes e tal. Ela falou, uma das vezes ela falou que você tava na escola. E aí a gente preferiu esperar um pouquinho pra você tá mais velha, pra você entender as coisas direitinho, se você acha que é certo, se você não acha. Aí eu já vim aqui conversar um pouquinho com você, saber como que você tá, se você tá precisando de alguma coisa. Vim também pra resolver algumas situações sobre a sua pensão também, que tá em atraso, entendeu? Inclusive, eu acho que vai dar pra comprar umas três mansão dessa aqui com a pensão que eu tô te devendo, viu? Ah, é? Eu não tô É. sabendo. Eu não tô Então. sabendo do valor, quanto? Então, filha, que você tá com 15 anos, né? É. Inclusive, posso te dar um abraço, feliz aniversário? Aê, falei feliz aniversário, viu? Que você continue essa menina maravilhosa que você é, mesmo com defeitos, mas quem não tem defeitos? Todo mundo é humano, todo mundo erra, tá bom? Como assim? Que E defeito? a sua mãe me contou algumas coisas aí, algumas coisas que você tá fazendo de errado. O quê? Depois a gente fala sobre isso. Não precisa falar agora. Mas é normal. Tá passando por essa fase da aborrecência. Tá muito emburrada. Tá ficando raiva muito rápido. Eu sou tranquila. Você é filha de cristal, entendeu? Tranquila é uma Mas eu palavra, acho que sou não. completamente diferente. Você é muito diferente dela? Caramba. Eu devo ter puxado a mamãe Luna. Mamãe Luna? É. Mamãe Luna é amiga da sua mãe, não é? Sim. Ah, acho que eu lembro quem que ela é. Inclusive, eu acho que ela quase me bateu da última vez que eu vim aqui. Ah, porque eu tava com a cabeça muito quente, eu tava querendo meio que, né? Falei algumas coisas que não devia, entendeu, filha? É, Acho que quando e aí? você veio, eu tava no colégio, né? Eu acho que sim. É, eu vim pra falar com o Fluffy. Acho que foi duas semaninhas depois que a gente se viu em Nova York. Você não veio antes porque você
tava muito ocupado? Não, eu não vim antes porque é o seguinte, eu tinha mandado mensagem pra sua mãe umas 2, 3 vezes. Aí sua mãe falou assim, uma das vezes você tava na escola. E a outra ela falou que, ah, vamos esperar um pouquinho ela ficar mais velha pra você vir, conversa com ela, ver se ela vai querer que você vai estar por perto. Se ela não quiser, eu quero que você respeita, entendeu? E assim, carinha, eu sei que eu não tive presente na sua vida, eu não pude trocar sua fralda. Uma das coisas que eu mais queria era te dar banho, te dar beijinho, fazer cosquinha, entendeu? E eu não pude, eu não tive essa oportunidade. Foi um erro muito grande, foi um erro muito feio. No momento, naquela época, eu achei que era por um bem maior, mas hoje eu vi tudo que eu perdi. Isso eu não vou recuperar, mas eu não sou o pior pai do mundo. Eu, inclusive, eu quero que você entenda que eu não fugi porque eu tava com medo de criar você. Não quero que você tenha isso na cabeça. Não te abandonei porque eu não te amo, entendeu? Porque uma coisa que eu faço todos os dias é ajoelhar todos os dias e pedir a Deus que te ilumine, entendeu? Que te abençoe, que você seja uma menina brilhante, uma menina que estuda. Assim, minhas preces não estão sendo muito escutadas, né? Porque você tá indo mal na escola, mas você é uma menina linda, você é uma menina com saúde, isso que importa. O resto a gente corre atrás, entendeu? Então assim, eu não sou um pai ruim, tá? Longe disso. Eu sei que eu só falar pra você, talvez não vai adiantar em nada, entende? Eu acho que amor, confiança, isso é com o tempo, sabe? Isso é verdade. E assim, eu sei que eu não vou conquistar o seu amor, o seu carinho amanhã. Mas se você der uma chance pra mim, eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Como entendeu? Assim, uma chance? Uma chance de estar presente com você, uma chance de te ver, uma chance de ficar com você, de a gente sair junto, andar de barco, andar de avião, andar de... do que você quiser, a gente dá um jeito. Porque Coach, assim... eu acho que não tem mais tempo pra isso. Você acha que não tem mais tempo? Não. Nem de eu te levar na faculdade um dia. Não que você seja um mau pai, é que você não é pai. Eu não consegui ser pai, na realidade. E eu te entendo. Você reconhece. Eu entendo. Meu pai fez a mesma coisa comigo. E por que você repetiu? Porque eu achei que a saída... eu fui na cabeça do meu pai, entende? Eu falei, não, faz isso que vai ser bom pra elas, entendeu? Por quê? Porque no momento que eu vi ele, eu perdoei. Porque eu tenho um coração mole. Porque eu acho que tudo se resolve no amor, não na guerra, não na briga. Você perdoou seu pai? Eu perdoei. E assim, ele morreu depois de um tempo. E se eu não tivesse perdoado ele, eu não conseguiria deitar às vezes às noites, que eu penso nele, e lembrar que a gente... que ele morreu obrigado sem eu pedir um desculpa pra ele. Sem eu falar um te amo pra ele. E assim, eu não tô querendo, tipo, vim com um sentimento pra você, com frases sentimentais pra você, e você fala, ai papai, desculpa, Binus. Não, eu tô falando o que eu passei, o que eu vivenciei e o que eu fiz. Então assim, eu fiz a mesma coisa que ele e eu acho que foi o pior erro da minha vida. Só que eu tava tanto com medo de perder vocês, mas com tanto medo, e eu fui tanto na cabeça do meu pai que eu acabei fazendo essa merda. Então você culpa o seu pai pelas atitudes não. que você teve? Negativo. Eu me culpo. Porque eu poderia ter falado não pro meu pai. Assim, eu não quero o seu perdão, eu só quero assim, uma chance de poder sei lá, te levar no primeiro dia na faculdade, conversar com você assuntos que talvez você não tenha uma confiança com a sua mãe. Por que você acha que eu conversaria com você assuntos que eu não falaria com a minha mãe? Porque depois de um tempo que você me conhecer, você vai querer ser minha melhor amiga, sabia? Será? Não sei, Koji. Eu só te vi uma vez em 15 eu anos. Eu sei. Pra mim você é um completo estranho. Eu não te vejo como pai. Nem tinha que ver mesmo. Tá certo você pensar dessa forma. Você não tem sentimento nenhum por mim. Como que você vai ter sentimento por uma pessoa que você tá vendo por 2 vezes na vida? Eu não quero forçar nada. Eu acho que também da cada vez que a gente se viu lá em Nova York, eu acho que eu forcei muito ficar falando oi filha, não sei o quê, não sei o quê. Eu acho que eu tava forçando muito, sabe? Porque, tipo, mesmo que você era criança, você ainda não tinha esse pensamento de como que era ter um amor por um pai, entendeu? Eu nunca soube o que é isso. Pois é. Aí eu peguei e fui pro Japão. Fiquei um pouquinho de tempo lá no Japão. Conheci muita gente errada, minha filha. Meu Deus do céu, nem te conto. Como assim? Coisa errada, minha filha. Coisa errada demais. Gente que vendia arma, tráfico de droga. Umas coisas horríveis, horripilantes. Chega até a arrepiar, minha filha. Inclusive, eu apanhei. Falaram que se eu não aprendesse japonês, eles me matar. Um bagulho horrível, minha filha. Horrível. Mas por que eles queriam te bater? Hora errada, momento errado, lugar errado. E aí, de repente, chegou os caras. Tudo capuzado, minha filha. Tudo encapuzado. Ou umas paradas assim que eu falei, hoje. Não tem como sair disso aqui vivo. Os caras fez coisa assim na minha frente com os caras que estavam devendo eles lá. Que eu falei assim, não, os caras vão fazer a mesma coisa comigo. Aí eles viram que eu era estrangeiro, que não sabia o idioma, começaram a me bater. E começaram... Vixe Maria, horripilante. Mas graças a Deus, deu tudo certo. Consegui sair de lá com alguns acordos que eu fechei com eles. De nunca mais tocar o pé no Japão. Enfim. E o que mais?
você tem feito? Tenho trabalhado na companhia, pensado muito em você ultimamente, sobre querer te ver e tudo mais. Você fez 15 anos agora, né? Sim. Como que foi seu aniversário? Ai, foi incrível. Você conhece a Billie Eilish? Não tô lembrado. É a melhor cantora do mundo, ela foi no meu aniversário. Mas e a Pablo? Não gosta mais? Gosto também. Porque eu aprendi aquela música só pra cantar pra você. Já faz uns 15 anos, né? Seu amor me pegou. Não é assim aquela música lá? Você gostava de cantar? Seu amor me pegou. Quando eu tô perto do seu amor. Tadinha. You can't me morar. Não é assim? É, aprendi, exatamente. Acho que você podia fazer cover. Ai, você conhece alguém, tipo, assim, que tenha muito dinheiro pra investir na minha carreira de cantor? Conheço. Acho que sua mãe. Acho que você. Mas se não der certo, eu vou falir. Esse canal aqui que eu assisto é Nath Finanças, ó. Nath Finanças? É. Ah, então fechou. Então eu vou investir. Eu tava investindo meu dinheiro na Primo lá, mas não tava rendendo, não. Ah, será que vai na Nath que é sucesso. É sucesso? Então suave, fechou então, é isso. Isso que eu vou fazer com a pensão que você me der. Será que dá pra dobrar a quantidade? Ah, eu acho que em uns 10 anos você consegue dobrar. Porque minha mãe disse que eu só vou poder sentir o cheiro quando eu tiver 18. Não, mas isso é de boa, isso é de menos. Você mora numa casona, não te falta nada. Você tem carro? Tenho vários. Hein, me conte mais. As notas na escola, você falou que tá da cor dessa... A sua mãe falou que tá da cor dessa camisa sua aí? Sim. Isso não é muito bom, né? Você falou pra mim que tá estudando. Eu tento, mas às vezes eu não consigo. Você fica com outras coisas na cabeça enquanto você tá estudando? Sim. O que você fica na cabeça quando você tá estudando? Eu vejo meus coleguinhas, todo mundo tem um pai. E às vezes eu fico triste porque... Ah, achei que era outra coisa que você tinha, sua mãe tinha me falado. Sua mãe me falou que você conheceu um menininho. Meu amigo. Vocês são amigos? Ele te ajuda a estudar? Ajuda. Ah, então é um bom amigo. Então, se ajuda a estudar, sim, é um bom amigo. Eu ensino inglês pra ele. Ai, você sabe falar inglês? Sei. Ah, entendi. Que é a Luna? Acho que é. Você me protege qualquer coisa? Não. Não. Ô, mamãe Luna. Não. Mamãe Luna. Oi, filhota. Oi, mamãe Como Luna. Como é que você tá? Tô morrendo de saudade. Eu preciso muito conversar com beijo, você. Me dá um beijo. O Cody tá falando pra eu proteger ele de você. Ele falou que da última vez que veio aqui, você queria bater nele. Sim, claro. Você tá vendo meu look de hoje? Olha aqui, ó. Meu look tá pronto pra guerra. Ai, eu amei. Meu coque. Então, que, ó, quando assim, quiser, né? Tá ali. Posso chegar como? Na voadora, já? Vai lá, mamãe Luna, mostra o show. Tá com medo de você, Luna. Você tá abusada nele. Vai. Uou! Vai. Uou! Se der um soquinho também, é bem merecido, né, Kiara? Não, batidinha, só uma batidinha. Não, já sofri muito no Japão, já, tá bom. Tá bom, então. Vamos conversar. Deus. Vem cá. Vamos lá. Esse machado aqui é da Kiara. Ó, dá um bandeirinho pra ele sentir. Não. Não dá. Ai, essa mamãe Luna. 2 horas depois... E aí? O que falaram pra ela ali, que a gente não podia citar? Não, só fiz uma pergunta pra ela, mas ela não tá sabendo de nada. Eu vou esperar vocês conversarem com ela. Então vamos continuar nossa conversa, senhor Cody. Valeu, Luna. Precisar, tamo aí, tá? Nós... Desculpa beleza, qualquer também. Coisa aí. Depois vocês mandam mensagem aí, eu call. Fechou? E você tá namorando? Tô, filha. Namorando. Tô quase noivando também. Entendi. Achei que já tinha casado. Não casei ainda, não. Tô esperando o momento certo. Inclusive, a sua mãe me falou que você tem uma irmãzinha. É filha do Tédio. Entendi, ela é fofinha, bonitinha? Sim, ela é muito fofa, eu gosto muito dela. Posso te contar uma coisa, então? O quê? Papai teve outra filha. Sério? Sério, tá pequitinha, a sua cara, quando você era pequenininha. E você não abandonou ela? Não, eu tô cuidando dela da mesma forma que eu gostaria de ter cuidado de você quando era pequenininha. Com todo o meu amor, com todo o meu carinho. Entendi. Com todo o meu afeto. Fico feliz por ela. Ela tá louca pra te conhecer, mas acho que tudo no seu tempo. Dela. Julia. Entendi. Que bom que você dá carinho pra ela. Você tá indo no Piscou Coisa? Não, minha mãe sempre fala que vai me levar e nunca me levou. É, gente, acho que a gente tem que ir. O que você acha uma hora dessa? É, eu acho que seria muito bom. Eu não é? Sinto que eu preciso às vezes. E você, o que você anda fazendo na cidade quando você não tá na aula? Você tá de férias agora? Tô de férias. O que vocês andam fazendo aí? É, eu jogo muito no celular. O que você joga? Free Fire? Aqui. É. Caramba, esse jogo é top. Jogo Minecraft também. Minecraft? É. Eu sigo uma menina que joga Minecraft no YouTube. Ela completou 3 milhões, você acredita? Que menina incrível, é? Não é? Qual que é?
Ah, isso é a Sherry. Isso! Eu gosto dela. Ela parece fazer um conteúdo muito legal. Ah, ela faz mesmo. Eu recomendo muito, viu? Inclusive, eu ponho a Julia pra assistir direto. Ah, é? Que bom. Sim, a Julia adora Minecraft. É? Ela, aham. Então você conhece bem, né, sua filha? Conheço. Ó, quem chegou? Ele queria falar com você. Ai, que bonitinho. Fui dar uma volta com a Julia. E aí ela pegou e falou assim: vai rápido, vai rápido. A gente foi andar de helicóptero, sabe? Você vê que coisa mais lindinha, gracinha. Oi, Fluffy! Oi, filho! Tudo bem com você? Saudade, dá beijinho. Beijinho, papai. Tava aqui conversando com a Kiara, falando das coisas. Saudade da maninha. Saudade de você, Fluffinho. Ei, filhota. Acho que o papai precisa ir comer. Ah, é? O pai tá, a barriga começou a roncar. Eu vou conversar com a Cristal ali pra ver se ela quer. Você quer que eu pegue o seu telefone, filha? Depois a mamãe te passa. Tá bom, então. Fica bem, tá? Não precisa chorar. Fica bem. Respira um pouquinho. Bem. E se você precisar de qualquer coisa, fala pra mamãe que eu venho aqui. Tá. A menina. Oi, fofinho. Fiquei. E aqui ele me contou que ele tem uma filha, você sabia? O quê? Vem cá, Fluffy, sabe aqui. Não quero mais, eu não quero mais ver ele, não. Tem Fluffy, outra não filha, quando assim. Mais gente fica com a outra filha, acho que é quem? Eu também tô muito triste, porque ele falou muito bem dela e falou que faz muitas coisas com ela. Pra ela, ele não abandona, né? Agora, eu e você, ele abandona. Não é justo. Deve ser porque ele ama ela, né? Ele deve amar mais ela do que a gente. Vai ficar tudo bem. Vamos lá. Já chegaram. E oi, aí, tia Nata. E tia Gabi. Dá um beijo, meu um amor. Abraço. Ai, eu tô triste, papai, hein? Eu também, oh, fofinho. Ai, que raiva. Papai, você não ia me falar que você tem outra filha, não? Calma. Cabeção. Tá me ouvindo, né? Tá me vendo? Ô, Flávio, você também é outro cara de pau, viu? O quê? Como você chama ele de papai ainda? Ele é meu pai. Ah, que papai. Papai nada, não, Flávio. Tá gostoso assim, hambúrguer, hein? Não lago hambúrguer, tô reparando aqui a minha hora. Não fez presente? Não. Eu fiz, você tá lá, pô? Não, ah. Tem um McDonald's ali dentro, gente? Tem? É, tem mesmo. Ninguém vai comer hambúrguer, não, gente? Vai espiar. Pô, traz aqui pra nós. Eu não sei. Tem um amigo meu que ele dá a cambalhota e começa esse a rebolar. Melhor, ó. Tá, poxa. Isso aqui é secreto. Nós estamos em quê aqui, ó? Contando contigo. Estamos em 5 contigo. Certo, bom em matemática. Então, tipo assim, ó, eu e o John ficar de um lado, eles ficam do outro, e tu ficar no meio, assim, meio na frente, assim, pô, ó, que isso aí, ó. Será que ó. Vai dar bom isso aí? Puxa. Vai, começa! 2, 3, vai! Seu amor me pegou. Meu Deus. Você bateu tão forte com o teu amor. E o quê? No cateó. Tô feliz, viu? Parabéns! Isso! Tem um estúdio ali dentro, pô. É verdade, fazer uma gravação ali. Vamos lá, vamos lá. Meu Deus, é. Quer cantar no estúdio? É, que daí a voz fica mais profissional, né? Então vamos, então vamos. Ele canta, é verdade. Ah, velho, é verdade. É, minha, babado, né? Quem canta? Seu pai. O frio aí, ó. Ah, não, não canta. Pai de quem? Pai de quem? O seu. Não, é que eu não entendi. Cantar, então, falando muito forte. A pessoa é... Quem? É a pessoa... Ah, o Cody! Entendi. Ele fez uma música, a acho. Boca. Nossa, ela canta comendo. Tira a batata da boca, Renata. Eu tô comendo. Ela canta e come ao mesmo tempo. Mano, ela tem, a gente tá comendo já tem uns 40 minutos, já. Velho. Mamãe. Você canta. Oi. Posso dar uma voltinha ali na areia, aqui pertinho? Aonde? Ali. Vamos lá, Lúcio. Você tá bem? Ah, essa situação toda, todo mundo rindo, parece que não aconteceu nada. Mas eu acho que é melhor. Eu falei ainda pro Ted, vamos dar um soco nele, mas ele não quis ir. Você falou? Eu falei. É, eu não sei como o Cody fica confortável. É, ele fica lá rindo, brincando junto, ele acha que ele vai conseguir a segunda chance dele. Eu acho que minha mãe tá olhando pra cá de pirango.
Deixa eu, vamos aparecer um pouquinho aqui. Vamos aparecer só pra ela, né? Pera, deixa eu ver. É o Cody! Você acredita que ele tá espionando a gente agora de binóculo? Então se ele olhar de novo, a gente dá um beijo na frente dele. Pronto. Isso, boa. Cadê ele? Cadê? Olha aqui agora. Agora ele não aparece, olha, né? Olha, aparece aí. Se a pessoa, ele vira amigo aí do tio e sai andando junto, ah, não. Ah, sei lá, não tem nada a ver com isso, né? Mas eu fico mal por você. Aí pra mim eu saía daqui. É, queria dar uma voltinha ali. Então. Será que a gente consegue? Quer ir? Quer ir? Você quer arriscar? Vamos então. Vamos.